Queres passar a mamar, ó? Queres passar a mamar? Não. Deixa a mãe te beijar. Posso... E a mamãe, posso, né, ó? Sou o nego de bro. Depois fazer filma. Oi, na ré. Filha! Você tá com raiva de mãe por quê? Oi, mamãe, não está? Só porque a mãe foi no salão? Oi, mamãe, não está? Com mamãe, posso? Isso. Good bro, né? Por isso foi pro fim, né? Ok. Good bro. Quer vir com a mamãe um pouco? Você gosta da mamãe? Vem? Quer gosta da mamãe? Vem? Vem? E vou, meu amor! Olha pra mãe! E vou, meu amor! Por que você ficou com raiva da mamãe? Hã? Próxima vez mamãe vai te levar no salão? Vem, e duas mamãe, né? E duas mamãe, ó. Não tá mais com raiva da mamãe, não? Não, não é verdade, bro. Não. Você tá com a mamãe, tu não sabe aí, ó. Vou te dar, foi? Ok. Não é verdade, bro. Não é com a mamãe, pô. É ó, de fora. Oh, não é com a mamãe, pô. Pappa en puss också. Pappa en puss. Åh, oh, tack så mycket. Pappa en puss till. Kan vi stänga av nu? Hej då. Hej då.